Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corpo, trazendo mais um vídeo. Um podcastzinho, vocês já sabem como é que funciona. Dá um like, se inscreve se você ainda não é inscrito. E, manos, hoje a gente vai falar sobre Black Ops 4. Cara, eu não sei nem dizer o quão indignado eu fico com esse tipo de coisa acontecendo. Mas, assim, eu vou explicar pra vocês o que tá acontecendo. Basicamente, a Treyarch fez cagada de novo. Treyarch decepcionou de novo. E, assim, muita gente tá insatisfeita com o jogo, eu sou uma dessas pessoas. Aí antes de você vir me falar, ai, o Corvo é um hater, como só fala mal do jogo. Cara, não sou só eu que tô falando isso não. Se você for pegar todos os maiores youtubers de COD, todos os gringos, todos, eu tô falando sério, todos já fizeram um vídeo falando sobre a falta de conteúdo do jogo e do descaso da Treyarch com o multiplayer, cara. Porque, na moral, o multiplayer tá muito abandonado, velho. Tá completamente abandonado. A última vez que eles mexeram nas armas, nos status das armas, tipo assim, ah, vamos buffar tal arma, vamos nerfar tal arma, foi quando iniciou essa operação, cara. Tem o quê? Uns 2 meses, mais ou menos. Mais de 2 meses, alguma coisa assim. Então, tipo assim, o jogo tá completamente abandonado. Tá um descaso total com a comunidade. E eu acho isso muito estranho, porque por mais que eu entenda que o Battle Royale, ele traz fãs novos, que tem muita gente que joga Battle Royale, eu acho que muita gente ainda joga o multiplayer e muita gente gosta de COD por causa do multiplayer. Foi o que fez o COD ficar famoso do jeito que é. É o multiplayer, entendeu? Então eu acho muito bizarro eles fazerem esse tipo de coisa, porque é justamente o que dá lucro pra eles, é o multiplayer. E o que acontece? Antes do jogo ser lançado, prometeram um monte de coisa, né? A Treyarch, nossa senhora, prometeu demais. Falou que ia ser o COD com mais update, que ia ser o COD com mais conteúdo, o COD mais rejogável, que iam ouvir a comunidade no que a comunidade quisesse, blá, blá, blá. Comunidade pediu VSAT, cadê VSAT? Não vai ter VSAT. Que o Von der Haar pessoalmente no Twitter dele falou que não vai ter VSAT. Aí a comunidade pede uma playlist sem especialista, né? Já tem aí uns 3 meses que tá todo mundo pedindo playlist sem especialista. Todos os vídeos que você for abrir de COD vai ter alguém falando playlist sem especialista. No Twitter, todo mundo tá enchendo o saco falando de playlist sem especialista. E eles simplesmente não colocam. Cara, eles deram uma resposta recentemente falando mais ou menos sobre isso, né? Tem um modo competitivo que eles estão desenvolvendo, né? E como o modo ainda não tá pronto, eles colocaram uma playlist mais competitiva. E nessa playlist, você não pode usar alguns especialistas. Tem uns especialistas lá que não é permitido. Aí eles falaram que, tipo assim, ah, estamos colocando a playlist para as pessoas que querem as regras do competitivo e para as pessoas que querem modo sem especialista. Mas, cara, isso não é um modo sem especialista. Isso ainda tem especialista. E fora que nesse modo você não pode usar um monte de coisa. Tipo assim, metade, literalmente, metade dos itens do jogo você não pode usar nesse modo. Pra vocês terem noção, tanto que o jogo tá desbalanceado, porque sempre tem modo competitivo, né? E normalmente tem algumas coisas OP que você não pode usar. Cara, a lista de coisas que você não pode usar aqui nesse modo é absurda, velho. Eu fiquei indignado com tanta coisa que tem nesse negócio. Mas então, eles basicamente prometeram um COD que ia ser super atualizado, cheio de coisa, não tem nada no jogo. O jogo tá aí com 4 meses já, a gente tem 3 armas, 2 mapas novos e simplesmente tá morrendo, cara, porque não tem conteúdo, não tem nada de novo. Falta 18 dias pra acabar essa operação e aí provavelmente vai ter mais 2 arminhas novas. Vai ficar o quê? Mais 3 meses com 2 arminhas novas? Inclusive o Nero, que é um dos maiores youtubers aí de notícia, ele fez um vídeo comparando os CODs, cara. Esse COD é o que tem menos conteúdo de todos, velho. Sério, de todos. Porque todos os CODs nessa época do ano, eles já tinham pelo menos uma DLC, que são 4 mapas novos, cara. Esse aqui teve 2 mapas novos. E se você for comparar com esses CODs que vão adicionando armas,
O do ano passado, por exemplo, o WW2, ele tinha muito mais arma já nessa época do ano. Tinha muito mais arma, muito mais variante, muito mais conteúdo. Já tinha saído os mapas novos lá, 3 mapas novos e um de War. Então, assim, o jogo tá completamente negligenciado. Esse Black Ops Pass, que é o passe de temporada aí, um lixo. Todo mundo tá insatisfeito com esse negócio. Inclusive, se você for comprar o jogo, não compra o Black Ops Pass, sério. Não compra, não compensa. Eu joguei aqueles mapas novos lá umas 2 vezes, que foi quando lançou. Porque simplesmente não tem os mapas na rotação. Os caras não colocam os mapas na rotação. Então, assim, não compensa de forma alguma, cara. E aí, tipo assim, já tem toda essa treta aí por causa de conteúdo, que os caras não fazem conteúdo, eu sei lá por quê. Eu imagino que a equipe tá toda concentrada no Blackout, deve ter uns 2 caras mexendo com multiplayer, saca? Porque não tem condição, não tem condição. Eles simplesmente não devem ter equipe de multiplayer, cara. Ou senão eles terminam as paradas do Blackout, aí depois eles vão mexer com multiplayer, não sobra tempo pro multiplayer. Porque pra mim, pelo menos, não faz o menor sentido, cara. E aí o que acontece? Essa semana era pra ter saído umas paradas novas aí, e aí no caso eu vou falar agora da cagada que eles fizeram essa semana, porque assim, eu vou só ilustrar pra vocês mais ou menos o que tá acontecendo. Tem o League Play, certo? O League Play, ele é como se fosse a ranqueada do COD. É pra lá que vão os tryhard, os caras que jogam com regra de campeonato, os caras que estão aí na cena do competitivo. E o que acontece? O League Play, ele foi anunciado em março. Ele foi anunciado em março de 2017. E a data que ele ia ser lançado ia ser em dezembro. Dezembro. Início de dezembro. Chegou início de dezembro, eles falaram, não vai dar tempo, vamos adiar pro final. Chegou o final, eles falaram, não vai dar tempo, vamos adiar pra janeiro. Chegou janeiro, eles falaram, não vai dar tempo, agora vai ser no final de janeiro. E a gente tá aqui agora, final de janeiro. Teve uma atualização, e o que eles falaram? Que foi adiado pra o meio de fevereiro. Ou seja, vai ter aí mais de 4 meses de jogo. E uma funcionalidade que era pra ter sido implementada no lançamento, eles não implementaram, saca? E aí a galera tá putíssima por causa disso, tá putíssima. E não para por aí não, velho. Acredite se quiser, não para por aí. Eles estavam prometendo aquelas camuflagens doidonas lá, né? Sabe? Que nem tem no multiplayer, tem a ouro, diamante, dark matter. São as camuflagens de maestria, né? Que chama aqui. Que é quando você dedica lá e tal. Você faz os desafios e tudo mais. Aí você consegue a camuflagem, né? E o que acontece? Eles anunciaram. Ah, vamos fazer umas camuflagens aí pros zombies e pro blackout, né? Aí todo mundo. Nó! Caraca, velho. Vai ser louco. Vai ser muito louco. E tem um tempão que eles estão falando esse negócio, né? Desde o início do mês. Aí beleza. Ficou pra sair essa semana. Ou era semana passada, não lembro, foi adiado. Aí, era pra sair agora. Aí eles não soltaram, né? Nesse update agora de terça-feira. Ficou todo mundo assim, né? Mano, e aí, saca? Cadê as camuflagens? Aí, beleza. Os caras pegam e me soltam um update ontem, quinta-feira. Que eles fizeram essas camuflagens? Todo mundo tava achando que ia ser umas camuflagens diferentes, umas camuflagens super maneiras. Mas não, os caras pegaram a mesma camuflagem, as mesmas do multiplayer, e colocaram os outros modos. Não tem nada de diferente, zero. É a mesma camuflagem que você tem no multiplayer. Ou seja, pra você usar o negócio que você já pegou no multiplayer, você vai ter que jogar umas 500 mil horas nos zombies, por exemplo, que é a quantidade de headshots que você tem que pegar lá, é absurda. E aí você tem que jogar umas 500 mil horas pra você pegar a Dark Matter nos zombies, pra você usar a Dark Matter nos zombies, só que é a mesma Dark Matter que você já tinha no multiplayer. Tipo assim, simplesmente pegaram o conteúdo e colaram. Os caras nem pra mudar a cor do negócio, que é a coisa mais fácil que tem. O tanto de vezes que eles mudaram a Dark Matter aí no começo, vocês lembram? Que a Dark Matter, ela era de outra cor. Aí eles trocaram a cor dela e tal, tudo mais. Cara, por que que os caras não fizeram isso aqui nos zombies e no blackout? É só mudar a cor, cara. Todo mundo ia adorar uma Dark Matter azul. Ia falar, nossa, olha que maneiro. O cara tem uma Dark Matter azul. Mas não, pega um conteúdo, copia e cola. Então assim, a galera ficou putíssima. Muito, muito, muito putíssima com isso aí. Eu particularmente não vejo vantagem nenhuma de você pegar essas camuflagens. Não tem vantagem. E principalmente no Blackout, cara. Porque eles implementaram um sistema tão bizarro no Blackout. Você não faz desafio pra você ganhar as camuflagens. Você simplesmente tem que pegar umas latinhas de spray. Ou seja, se você vê um cara com a Dark Matter no Blackout, você não vai pensar assim, nossa, esse cara é fera, velho. O cara pegou as armas lá, fez os desafios com todas as armas. Não, o cara simplesmente andou pelo mapa e pegou vários spray do chão, saca? É isso, esse é o desafio. Você vai juntando spray, aí você vai
e faz a camuflagem. Eu achei isso tão bizarro, cara, porque o ponto principal dessas camuflagens diferentes, essas camuflagens de desafio, é você recompensar o cara que joga bem, o cara que dedica, o cara que faz os desafios, pro cara ostentar aquela camuflagem, entendeu? Da mesma forma que a Dark Matter no multiplayer. Você coloca a Dark Matter, a pessoa já olha assim, nó, esse cara pegou os desafios com todas as armas, né? E no Blackout, não. Você simplesmente roda o mapa, pegando umas latinhas, e aí você tem as camuflagens. Então, assim, cara, é uma cagada atrás da outra. Uma cagada atrás da outra. Eles não estão ouvindo a comunidade, eles não estão nem aí pra comunidade. Eles não estão colocando conteúdo novo. Vai dar 3 meses aí que não tem nada de novo no jogo. Eles colocaram uma pistolinha agora, mas né? Cara, pelo amor de Deus, né? Uma pistolinha nova. Olha o tanto de coisa que os caras podiam mexer, véi. Eles podiam colocar mod operador em todas as armas. Eles podiam colocar camuflagens novas de desafio. Eles podiam colocar variantes novas. Porque eles não estão mexendo mais com variantes. Eles estão mexendo só com aquelas camuflagens Mastercraft, que não é uma variante. Eles podiam e precisavam muito colocar mapas novos para todo mundo. Porque a metade dos mapas aqui são reciclados. Os mapas já enjoaram. Existe uma infinidade de coisas que eles podiam trabalhar aí. E infelizmente, eu não sei o que tá acontecendo lá, não sei o que esses caras estão fazendo, porque a impressão que dá é que no multiplayer eles não estão mexendo e não estão nem aí. E eu fico muito triste com isso, cara, porque eu gosto muito desse jogo, gosto muito, muito mesmo, eu gostei da mecânica do jogo, eu gostei da gameplay do jogo, e o jogo tinha tudo pra ser o melhor COD dessa geração. Tinha tudo, cara. Se eles ouvissem a comunidade, se eles fizessem as paradas direito, ia ser um jogaço, um jogo muito, muito foda. Mas, véi, infelizmente não tem como você defender uns caras desses, saca? Uns caras que não quer voltar atrás das coisas por orgulho. Porque pega outros jogos aí, por exemplo. Cara, olha o Fortnite. Olha a diferença da comunicação dos desenvolvedores com a comunidade. Se eles colocam uma parada lá que a galera não gosta, eles vão lá e tira, velho. Uma semana depois, o negócio não tá lá mais. E cadê os caras mexendo aqui no BO4? Cadê a comunicação com a comunidade? Por que que não mexeram na Zero, o lance lá dos Killstreaks? Ninguém gostou dela destruir os Killstreaks. Ela podia muito bem ser um counter de especialista. Ela podia counterar só os especialistas e deixava os Killstreaks de fora. Mas não, a Treyarch é a produtora de COD. Uau, a mais pica das galáxias. Estão certos em tudo que fazem. A imagem que isso passa pra mim é simplesmente arrogância, cara. Arrogância extrema, extrema. Os caras fazem um trem, a galera não gosta. E ao invés de ir lá e mudar o negócio, melhorar, não. Deixa do jeito que tá e foda-se se você não gostou, saca? Eles deviam aprender muito com a Sledgehammer, que foi a do ano passado, né? A Sledgehammer, ninguém gosta da Sledgehammer, mas o trabalho dos caras nesse ponto foi impecável, véi. O tempo todo eles estavam mexendo no jogo, tanto que teve uma hora que eles mudaram o jogo completamente. Mexeram em todas as divisões, mudaram todos os sistemas das divisões. Tinha um lance lá do Sprint All Time, que é o tempo que a mira volta depois que você corre. E a galera tava reclamando, eles foram lá e mexeram em tudo. Então assim, cara, infelizmente, eu só vejo decepção aqui no BO4. Os caras pegaram um jogo com potencial de ser um dos melhores CODs da história, cagaram no jogo completamente. Eu não sei se eles vão arrumar mais coisa, gostaria muito que eles mudassem o jogo, igual fizeram lá no WW2. Mas cara, no WW2 foi tarde demais, eles demoraram muito pra arrumar o jogo. Foi aí uns 5 meses, mais ou menos, que eles começaram a fazer mudança mesmo, e a galera já tinha vazado. E cara, eu tô vendo isso acontecer aqui no BO4, infelizmente. Se você for pegar aí os vídeos dos youtubers maiores, a galera no Twitter, se você for ler os comentários, véi, a maioria das pessoas tá insatisfeita com o jogo, a maioria das pessoas tá criticando o jogo ao invés de elogiar. E infelizmente é isso aí que tá acontecendo, cara. O jogo perdeu o hype completamente, não tem nada novo. Eu sinceramente não acho que eles vão arrumar o jogo. Eu não acho que eles vão voltar atrás. Não acho que eles vão colocar playlist sem especialista. Talvez depois de 6, 7 meses que o jogo estiver morrendo e aí não tiver ninguém jogando. Mas cara, gostaria muito que eles ouvissem a comunidade, saca? Seria muito bom. Mas então, me fala a sua opinião. Deixa aí, escreve um comentário pra gente conversar um pouco. Fala o que você tá achando do jogo, se você tá gostando ou não. E é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um like, não esquece de se inscrever. E é nóis, mano, valeu. Falou e fui.